vai ver agora que as forças de segurança se uniram numa campanha contra o câncer infantil. A Patrícia Piazza vai contar pra gente onde é que está acontecendo tudo isso. Paty, bom dia. Natália, bom dia novamente. A gente está aqui no Banco de Sangue do Hospital Araújo Jorge, que é referência, né, no combate ao câncer, inclusive o câncer infantil, né? Essa ação já tem 10 anos e une todas, praticamente todas as forças de segurança. Hoje aqui temos 9 instituições. Vou conversar com o Tiago Queiroz, que é superintendente da Polícia Rodoviária Federal. Tiago, bom dia. São 10 anos de muitos frutos colhidos, né? Porque essa ação ela é tão importante para essas crianças, para todo o hospital. Bom dia mais uma vez. Bom dia, Patrícia. Bom dia, Natália. Bom dia a todos. É uma ação importantíssima, principalmente para a PRF e para todas as forças de segurança aqui. É uma campanha de todas as forças de segurança pública. E essa ação é importante porque ela proporciona um maior conforto para as crianças, para as famílias. Nesses 11 anos de campanha, nós já conseguimos aí, por meio da generosidade de cada um aqui, pelo abraço solidário de cada um, equipamentos, TVs, camas, equipamentos de eletrocardiograma, ultrassom. E nesse ano nós temos um objetivo todo especial. Nós queremos construir a UTI pediátrica para a Associação do Combate ao Câncer, para o Hospital Araújo Jorge. Agora, são 9 instituições aqui hoje, mas está todo mundo convidado, inclusive a sociedade em geral, né, para fazer cada um a sua contribuição. Cada um que esteja revestido aí de solidariedade, generosidade, coragem, todos os policiais aqui muito corajosos para abraçar essa criança, colaborar. Hoje é um dia especial, um dia que a gente inaugura a campanha com a doação de sangue. Nós queremos aumentar a quantidade de sangue no banco de sangue aqui do hospital. Isso é muito importante para trazer um maior conforto, uma sobrevida para as crianças no tratamento. É importantíssimo lembrar que o hospital atende 7 mil crianças por ano. E se todas as forças de segurança pública dão esse abraço, a sociedade pode abraçar essas crianças também. Por isso eu quero convidar todos para estarem conosco nessa campanha tão bonita e tão importante. Além do sangue, se porventura a pessoa não pode doar, pode ajudar de outra forma? Todas as formas de ajuda são bem-vindas. Nós recebemos medicamentos que são necessários para o maior conforto das crianças no tratamento. A doação de sangue, qualquer quantia, o hospital criou uma conta exclusiva para receber a doação para a UTI pediátrica, para a construção dessa UTI pediátrica. Então, nós queremos aqui que todos façam a doação para essa conta, para a construção dessa UTI pediátrica. Muito obrigada pelas informações. Eu estou aqui também com o Alexandre Meneghini, que é presidente da Associação de Combate ao Câncer de Goiás. Agora, Alexandre, um dia muito especial receber tanta gente aqui, né, aberta a prestar essa solidariedade, a ajudar com a doação de sangue. Por que que essas crianças precisam tanto? Explica pra gente. Bom dia. Olha, os tratamentos que envolvem as crianças, muitas das crianças têm tumores do sistema hematopoético e precisam desse sangue. Então, isso é muito importante para conscientizar a família, conscientizar a população do que o câncer infantil precisa de um diagnóstico precoce. Mas também é importante para a gente, esses 11 anos de parceria, que são as forças de segurança que têm tanta confiança da população, estão do nosso lado. Isso é um privilégio para a gente, trazer o prestígio dessas instituições para nos ajudar aqui nessa batalha. E esse projeto da UTI infantil é um projeto difícil de realizar, mas que é importante para a gente consolidar todo o tratamento infantil aqui no Araújo Jorge, já que a gente atende praticamente a população, 70% dos cânceres infantis do estado de Goiás. Quem tem interesse em doar sangue, o que deve fazer? É só procurar aqui o Banco de Sangue do Araújo Jorge, o que precisa? Basta vir aqui nós temos o contato das doações e a gente está sempre no nosso site renovando. Agora nós vamos ter até o fim do ano uma renovação total, mas as informações são encontradas lá. E aqui no hospital, aqui é bem de frente ao hospital, o nosso banco de sangue fica bem em frente, do lado do prédio verde. É fácil de encontrar. Precisa de andar? Precisa. Você fala se precisa de andar aqui. Dá para poder fazer a doação, é só chegar. Vem cá, eles agendam, mas geralmente quando chega já são feitos os exames todos, que são fornecidos para o doador. Então, geralmente é tranquilo de fazer a doação aqui. Tá
certo. Muito obrigada pelas informações. O Dia Nacional de Combate ao Câncer Infantil, Natália, no dia 23 de novembro. Hoje, essa ação é o pontapé inicial, né, de quase um mês de muitas ações aí pela frente, mas a doação de sangue, ela é necessária todos os dias. Então, se você pode, procura aqui o Banco de Sangue do Araújo Jorge, que essas crianças vão ficar muito felizes aí com a sua ajuda. Eu volto com você. Com certeza, isso é essencial. Obrigada, Patrícia. Parabenize a todos aí por essa ação, por essa união. Obrigada pela participação.